esquerda com Yuri Martins, Marques, perdão. Já voltando pelo meio, vem tentando o Carré. Da posse de bola é da equipe do Laria, tenta, recuperou ali a equipe do Campo Grande com o Carré. Carré recuou. Do Campo Grande, trabalhando com o Ebert, o círculo central encontra a melhor opção, que é o Carré. Ele abre na direita. We'll be right back.